Nessa altura do campeonato, várias equipes já começam a dividir suas atenções entre continuar investindo no carro da temporada atual ou gastar seus limitados recursos na criação do carro do ano que vem, com algumas já revelando que daqui pra frente não terão mais atualizações e ficarão como estão até o final do ano. Porém, algumas equipes ainda têm muito em jogo, como a Mercedes, por exemplo, que está em uma disputa apertada com a Ferrari pelo segundo lugar no campeonato de construtores. E, ao mesmo tempo, luta para corrigir os problemas de seu carro, que não consegue ter o desempenho esperado, com as expectativas sendo de que, para 2024, o novo carro resolva todas essas falhas. E falando em um vídeo da equipe, a estrategista-chefe da Mercedes, Rose Reich, revelou que focarão sim a maior parte das energias e recursos no carro de 2024 daqui pra frente. Mas que ao mesmo tempo ainda terão muitas atualizações previstas para o carro atual, que deve torná-lo um pouco mais rápido e também trazer algumas informações importantes para o desenvolvimento do carro de 2024. Rose afirma ainda que eles estão extremamente focados em conquistar o segundo lugar no campeonato de construtores e que essa colocação é muito importante para eles na Mercedes, sendo esse o motivo de ainda optarem por trazer algumas atualizações. Bom, ainda podemos esperar algumas melhorias, mas me diz aí, acha que a Mercedes conseguirá atingir seus alvos e conquistar o vice-campeonato nessa temporada? Me conte aqui nos comentários.